Caros colegas, eu só quero reverberar a minha alegria de hoje, do dia especial que estou vivendo, de ver colegas aqui na tribuna, na nossa tribuna livre aqui do curso de economia da UCS. Eu fiquei muito feliz, mas como o tempo era curto, eu pedi essa declaração de líder para resgatar algumas situações de congratulações ao curso de economia. Cadê o card? Enfim, primeiro um agradecimento ao professor Luiz Antônio Alves. Quando eu estava numa aula no ensino médio, no La Salle, eu trabalhava durante o dia na Casa das Armas, lá com o seu Cassina, e à noite a gente estudava. E a gente estava naquela fase que tu não sabe para que lado vai, que curso vai fazer. E eu assisti as aulas e a sociedade, a família, todo mundo nos pressionando. O que que tu vai ser? O que que tu vai fazer? Né? E essa fase do terceiro ano do ensino médio, ou do antigo segundo grau, você fica numa pressão imensa. E eu sei porque também lido com bastante jovens. E eu hoje, nessa tribuna, tenho que fazer um agradecimento. O professor Luiz Antônio Alves não pôde estar aqui por questões de saúde. Era um filiado do PDT, nós temos divergências políticas, mas eu tenho um respeito imenso, porque, de repente, ele fez no quadro um gráfico de oferta e demanda. E aquele gráfico de oferta e demanda, a relação no preço, me deu um estalo, que eu não sei explicar o que, que é. E depois ele fez um outro gráfico dizendo, quanto mais aumenta a carne de gado, maior aumenta o consumo da carne de porco. Isso chama-se elasticidade cruzada da renda. E ali nasceu um economista. Foi ali que eu defini a minha profissão, a minha vocação e a minha formação. Então fica aqui meu agradecimento ao professor Luiz Antônio Alves. Como diz a frase brincando, sem querer querendo, ele despertou em mim o que eu sou hoje. Outro, ao professor Wilson Cadarte, que esteve na prefeitura durante muitos anos, trabalhou no planejamento. E foi quem me convidou para lecionar em 1997. Naquela época tinha uma disciplina chamada Moedas e Bancos. E como eu trabalhava no Banco Nacional, né, e no Unibanco, e o francês e brasileiro, eu achei que eu ia lecionar a cadeira Moedas e Bancos. E ele me lançou um desafio para lecionar projetos e finanças econômicas empresariais. Pois bem, essa foi minha profissão durante 30 anos. E ali formou-se um consultor. E fica aqui, então, o registro nessa tribuna do meu agradecimento ao professor Wilson Cadarte. E, por fim, um agradecimento ao professor Valdevino Novello, pai do amigo Luiz Felipe Novello. Como eu falei anteriormente, teve a delicadeza, o carinho de me receber na sua casa, uma biblioteca imensa, e me fornecer livros, orientação, o que fazer, o que não fazer. E naquela hora, eu lembro bem do meu primeiro dia de aula na universidade, com um giz na mão, um quadro verde atrás, as pernas tremendo, e depois disso me tornei 17 vezes paraninfo, o professor mais laureado do curso de economia de todos os tempos. E hoje estou aqui. Então essas três pessoas, o professor Luiz Antônio Alves, o professor Caldarte e o professor Valdevino Novello, têm a minha eterna gratidão pelo que eu sou e pelo que eu fiz. E muito a fazer ainda. O curso de economia forma, obviamente, economistas, mas é um curso que te forma para a vida. Quando você faz odontologia, você vai ser dentista. Quando você faz direito, vai ser advogado. Quando faz medicina, vai ser médico. E quando faz economia, não necessariamente vão ser economistas como eu, mas é um curso que prepara muito as pessoas para a vida. E a economia faz parte de toda a nossa vida, seja no armazém, seja no transporte, seja no setor público. Por isso que eu tenho muito orgulho do meu curso de economia e quero aqui deixar um agradecimento ao UCS, que, como eu digo, eu sempre venho com a minha pastinha da UCS aqui e aonde eu vou eu levo a tal da pastinha de professor, que eu não sou mais. Eu continuo com aulas online para pós-graduação, por convite, mas não sou mais aquele professor de graduação. E me lembrei aqui, vereador Lucas, ambos Lucas, que são dessa área, do bloco J lotado, do Xerox, da sala dos professores. Que alegria daquela confusão de gente entrando, gente saindo.
não tinha aula online, era aula presencial, era o aperto de mão, era no olho. E aqui eu preciso ser um pouco saudosista, porque foram 25 anos lá dentro. E eu adorava aquilo, adorava descer com os alunos as escadarias, conversando, discutindo, fazendo banca. E aí você deixava lá uma pilha de xerox de trabalho para os alunos fazer as cópias para depois de estudar, fazer o resumo, trabalho em grupo, trabalho na biblioteca. Posso dizer hoje que sou um profissional feliz, realizado. O salário não era lá grandes coisas, né, de professor, a gente sabe que, mas era onde eu menos ganhava, mas onde eu mais ficava feliz. Era tal como uma terapia não remunerada. Então, fica aqui meu agradecimento à Universidade de Caxias do Sul, na figura do reitor, hoje foi representado pela pró-reitora, a coordenadora do curso, e todos que estiveram aqui hoje, depois de 65 anos de curso. E o curso de economia, seja em qualquer universidade, ele está aí para valorizar o economista. Por isso que eu espero que a sociedade, as empresas e o setor público deem mais atenção e mais olhos aos economistas, principalmente em cargos-chaves onde um ministro da Fazenda é um advogado, o melhor seria um economista. Onde muitos profissionais não têm conhecimento de economia, acabam exercendo funções que podem acabar por atropelar e complicar a nossa vida. Portanto, um reforço do Vida Longa ao curso de economia, aos 65 anos. Desses 65 anos, eu construí 25 dentro dele. E ter a alegria aqui do seu Tessari, da primeira turma de formandos, né, de economia, foi uma honra magnífica. Então era isso, eu quero deixar esse recado para a sociedade. Olhem com bons olhos a carreira e a profissão de economista, porque tem muito a contribuir conosco. Obrigado, senhora presidente. Obrigada.